Emissora finge, ninguém passou a notícia da morte lá no Habib's. Espancaram o garoto, depois arrastaram o corpo. Enquanto tu assiste as fofocas do Neymar e a Marquezine, tamo indo pros estádios pra matar por causa de time. Meus amigos tão morrendo, eu gritando, favela vive. É polícia mercenária, jogar bomba em professor, jogar spray de pimenta na cara.